Micaele e esse é o meu primo Pedro e a gente vai fazer slime. Essa é a cola, essa é a espuma de barbear, essa é a água boricada e esse é o corante. Agora já começar o vídeo. Micaele já é isso. É mesmo, né? Acho que eu me enganei. Agora eu te colocar uma comida. Eu vou usar. A cenoura vai ficar rosa. Água. A cenoura vai ficar rosa, a peneira vermelha. Ah, mesmo, né? Oi, gente. Quer dizer, gente, eu já botei cola, corante e Água boricada. agora eu vou botar a espuma de barbear. Não sei por que tu fecha. E você não viu. E como fica aqui, que já tô me falando. Oi, espuma de barbear. Sai logo daqui. Não me quer, né? Tira daqui. Gente, o meu fone já desgrudou. Ó, já desgrudou do pote. Eu acho que já dá pra pegar. Ó, como já dá desgrudou. Ó, Já? Já dá pra pegar? Ah, o meu ainda tem que ficar mexendo. Então, Ó. muito. Precisa não. Deixa eu ver. Eita. ai, sai por dentro. Então, tu não acha que tem que ficar mexendo não, mas... Mexer arroz com a mão, Pedro. Pra mexer arroz com a mão. É? Olha que nunca, só por causa que eu peguei. Eu acho que tem que ficar mais, eu. Acho que eu também. Gente, já estamos finalizando o vídeo porque já ficou pronto. Nosso slime já ficou muito certo, gente.